Tudo bem, minhas gatonas e meus gatões? Hoje eu vou começar uma série de vídeos a respeito de mindset para empreendedorismo, porque nos últimos vídeos eu tenho mencionado esse assunto e eu fiquei muito feliz, na verdade, satisfeita com a resposta de vocês. Vocês entraram em contato pedindo mais conteúdo e agradecendo, então eu fico super feliz em oferecer esse conteúdo para vocês, porque eu lembro quando eu comecei a empreender e o terror que isso causava em mim. E como isso mexia com minha autoimagem, minha autoestima, e como na verdade eu travei durante anos, porque eu não tinha algumas das informações que eu tenho hoje. Então eu gostaria de passar para vocês ao longo dos próximos dias. Eu vou fazer uns videozinhos um pouco, vou tentar fazer uns vídeos um pouco mais curto pelo meu padrão, mas vai ser uma sequência aí. E espero que vocês tenham maior clareza a respeito do que envolve o empreendedorismo, o que que faz diferença para ter sucesso no empreendedorismo. E também, acima de tudo, eu espero que vocês se sintam acolhidas e respeitadas e enxergadas, porque todas as dores, os medos, os terrores que vocês têm, eu já tive e tenho às vezes, mas tem como superar. Tá bom? Oi, Kika, Tati, Simone, Ana, Miriam. Beijinhos. Então, em primeiro lugar, o que que é mindset? Mindset. Mindset é o conjunto de crenças e atitudes que você tem acerca de um assunto. Então, quando se trata de empreendedorismo, a gente costuma ter crenças do tipo: ah, aquela pessoa lá que teve sucesso, ela deve ser diferente de mim, ela deve ter alguns talentos que eu não tenho, ela deve ter algo que eu não tenho. Ou a gente tem crenças do tipo, muito comum para filhas de narcisista: ah, eu não posso ter sucesso, eu não mereço isso. Ou até coisas do tipo: eu não posso brilhar, não posso superar os meus familiares. Tem tanta, tanta, tanta crença limitante que a gente carrega a respeito de sucesso, que não é à toa que quando a gente começa a empreender, tudo isso vem à tona e a gente fica travada mesmo. Então, o importante é sacar que as coisas na vida elas vêm de dentro para fora, não é de fora para dentro, tá? Então, o que isso tem a ver com empreendedorismo? É o jeito que você pensa, são os pensamentos que você cultiva na sua mente e os pensamentos que você bane do seu espaço interior que vai definir se você consegue, momento a momento, lidar com os vários nãos que vão fazer parte do seu empreendedorismo, lidar com a baixa resiliência, que é realidade quando a gente começa, lidar com a confusão, lidar com o fato de que nada dá de acordo com os planos, né? Então, como que a gente lida com tudo isso? A gente lida com tudo isso mudando as nossas expectativas a respeito do nosso empreendedorismo. E mudando as nossas crenças, né? Então, por exemplo, gente, vocês estão me ouvindo de boa? Me fala aí se está conseguindo ouvir de boa, tá bom? Então, por exemplo, empreender, o que que é empreender? Empreender é você aceitar que não vai dar certo do jeito que você planejou. É você aceitar que você vai ter um monte de aventura, você vai cair 10 milhões de vezes e continuar mesmo assim. A gente para pensar, se você fosse fazer, por exemplo, uma aula de dança de salão e você nunca dançou na vida, mesmo que você tenha dançado na vida, você acha que você vai conseguir chegar lá no salão e já fazer pirueta e pular e o cara vai te segurar e você faz acrobacia e não sei o quê? Não, né? Você já imagina que não vai ser assim, que vai ser um processo, que tem coisa para aprender, coisa para fortalecer. E é a mesma coisa com o empreendedorismo. Então a gente costuma ter uma expectativa muito irreal de que a gente vai ter uma ideia e a gente vai investir naquela uma ideia e que se aquela uma ideia não der certo é porque a gente é um fracasso. Não, gente. Se vocês forem pesquisar, a média dos empreendedores que têm sucesso em alguma área já faliram umas 17 empresas. Ou já passaram por N outros empreendimentos até adquirirem as habilidades necessárias para ter sucesso como empreendedor, tá? Então, essa é a primeira coisa que a gente tem que lembrar. Que da mesma forma que vocês estão aprendendo a se acolher, a ser amorosas consigo mesma, a levar toda essa coisa de superação dia a dia, o empreendedorismo não pode ser encarado como uma corrida para o sucesso, senão você é uma fracassada.
Não, é um projeto, vai ter muitos altos, vai ter muitos baixos, já ajusta essa expectativa, ok? Mas se você não desistir, uma hora dá certo, porque assim funciona. Então, eu queria lembrar o seguinte: quando a gente estuda o sistema educacional, a gente saca que ele brotou, né? Escolas, universidades brotaram como resposta à Revolução Industrial. O que isso quer dizer é que pessoas que tinham capital e que eram donos dos meios de produção, eles precisavam contratar operários. Pessoas, o que é um operário? É uma pessoa que recebe ordem, que se encaixa dentro de um sistema pré-estabelecido, né? E que obedece. Então, todo o nosso sistema educacional, ele foi feito para que você seja um operário, uma pessoa que obedece outra pessoa. Você não é estimulado na escola a ter suas próprias ideias, você não é estimulado a agir baseado nas suas próprias ideias. Ninguém fala para você que você é capaz de empreender, que você pode ser também dona ou dono dos meios de produção ou dona de alguma coisa. Então saiba que aqui a gente não está lidando apenas com sequelas de filha, de mãe narcisista. A gente está, como sociedade, a gente está lidando com o fato de que a gente não foi treinada e educada pelo próprio sistema a empreender. Então, dá para sacar que, tipo, são muitos bloqueios, muitos obstáculos aí que a gente tem que reprogramar, e dá para sacar que a gente é normal que a gente dê uma atenção e demore um tempo para a gente começar a conseguir as coisas. Então, não vamos levar tão a sério os nossos bloqueios, porque todo mundo tem. Todo mundo tem. E é isso que dá você crescer numa sociedade que nem a nossa, que é, né? Pelo mundo inteiro é assim, as pessoas são criadas para serem operárias. E aí, eu queria lembrar mais uma vez, eu acho que eu falei isso no nosso último vídeo, que é o seguinte: quando você está no ponto A, né, você tem alguma coisa na sua vida que você quer criar, ou algo que você não gosta, aí você começa a imaginar, cara, eu queria estar lá com aquelas coisas, aquele sucesso, aquelas características. Para você chegar aqui, você tem que desenvolver algumas habilidades, né? Você não vai conseguir ser aquela empreendedora de sucesso que você vê na internet, que você vê na televisão, que você vê nas rádios, que você vê nas revistas, sem ter trilhado o que ela trilhou, entendeu? Não é uma comparação justa. Mas você pode simplesmente observar o que outros empreendedores de sucesso fizeram para conseguir chegar no ponto B. Peraí, qual que tá o ponto B para vocês? Acho que esse é o ponto A, ponto B, beleza. E aí você vai perceber que todos os empreendedores de sucesso, eles têm características universais, características em comum. Então vamos entender mais ou menos quais são algumas das características que um empreendedor de sucesso tem. Resiliência. Resiliência é a rapidez com a qual você levanta depois que você leva um baque, depois que você cai. Né? Se vocês viram o meu vídeo a respeito da minha história de empreendedorismo, vocês vão ver que eu não tinha resiliência nenhuma. Eu levei meu primeiro não, eu paralisei durante anos, anos. Então, quando a gente ajusta a nossa expectativa e sabe que uma das principais características que a gente está desenvolvendo é a capacidade de pá, continua, pá, continua, pá. Aí amanhã você leva mais três pá na cara e você continua e continua e continua e continua e continua e continua. Os baques começam a ficar naturais, porque é esperado, é isso mesmo. Então, resiliência é aquela primeira coisa que a gente vai desenvolver. Outra característica universal de empreendedores de sucesso: acreditar em si. Pô, Tariana, como é que eu vou acreditar em si, cara? Eu não acho nem que eu mereço existir. Você tá falando para acreditar em si? Então, olha só. Você não precisa, para acreditar em si, você não precisa ter as habilidades, você não precisa ter o conhecimento. Você precisa ter fé de que você vai fazer o esforço para ir adquirindo. E essa fé é uma decisão que você toma. Então, quando eu comecei esse trabalho com vocês, eu não tinha algumas formações, eu não tinha algumas coisas preparadas, prontas. Mas eu decidi que conforme eu ia percebendo que eu precisava estudar mais, que eu precisava expandir, que eu precisava isso, aquilo, eu decidi que eu ia atrás de toda a informação. Eu não ia me esquivar da minha responsabilidade. Então, acreditar em si não é acreditar que você é bam, bam, bam e que hoje você tem as respostas. Acreditar em si é tomar a decisão de, desafio a desafio, buscar as respostas. Ok? E aí você já vai, né, sacando que a gente não está pronta. A gente é um processo. E aí, também, outra característica universal de empreendedores de sucesso é acreditar no
Processo. Aqui eu queria falar uma coisa para vocês. Eu lembro com a minha primeira tentativa de empreender, eu escrevi, né, no meio digital, que eu escrevi um livro a respeito de como aprender idiomas. Todo dia, quando eu sentava para escrever X páginas, eu enrolava horas. É muito louco. Hoje em dia eu não tenho esse negócio de enrolar. Não existe enrolar na minha vida, entendeu? Se eu tenho que fazer algo, eu vou lá e eu faço, ponto final. Se não é para eu fazer, eu já delego, né? Então, tipo assim, não existe isso hoje para mim. Mas no início, nossa, eu pensava em escrever as tais das páginas lá de manhã e eu conseguia só escrever lá para 7 horas da noite. Porque eu ia me dando desculpas, tipo, ah, não, eu vou no mercado, vou fazer isso, vou fazer aquilo outro. Mas eu me lembrava todo santo dia, Tari. Você não precisa nem achar que você é a melhor pessoa no mundo para falar sobre esse assunto, mas o processo, ele é maior do que você. Os processos da natureza são mais poderosos, potentes, e eles precedem a gente. O que isso quer dizer é, mesmo que você não tenha confiança hoje, e você não acha que você é boa hoje, se você fizer 1%, se você fizer 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos por dia no seu projeto, você vai ver que o processo em si já acumula, né, e vira um resultado. Mesmo você não tendo confiança, você entendeu? O processo é maior do que a gente. Se você fizer a sua parte, você vai atrair oportunidade. As pessoas vão chegar até você. As coisas vão acontecer, porque assim funciona a realidade. Então, outra característica universal de empreendedores: proatividade. Proatividade quer dizer fazer tudo o que você pode fazer hoje, não deixando nada para amanhã. Isso não é sinônimo de trabalhar até cansar, ficar exaurida, emocionalmente esgotada, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Fazer tudo o que você precisa fazer hoje é assim. Vocês vão perceber quando vocês desenvolverem o pensamento estratégico, começarem a empreender, vai ficar cada vez mais claro qual que é o próximo passo. E se você sabe que tem um próximo passinho, tipo entrar em contato com uma cliente, mandar um e-mail, alguma coisa que cabe no seu dia hoje, você faz aquilo. E você deixa o trabalho. E o foco aqui não é a quantidade de coisas que você faz, e sim a qualidade com a qual você faz cada coisa. Então, a proatividade nesse sentido é: você tem duas coisas para fazer hoje, então você foca nas duas coisas e faz dentro da sua melhor habilidade essas duas coisas. Não se sobrecarrega, não trabalha mais o que tem que trabalhar, mas faça o trabalho de hoje. Preenchendo o seu espaço de hoje, amanhã o universo te dá um pouco mais. Preenchendo o seu espaço de amanhã, daqui a pouco o universo te dá um pouco mais. Mas você tem que preencher o espaço, tem que preencher o espaço. Outra característica, e isso aqui é muito doido, essa aqui que eu vou falar para vocês, e isso foi o que me travou também, fora a resiliência, né? Falta de resiliência, que eu não tinha nenhuma. O que eu vou falar agora, eu não esperava, e eu descobri que é uma grande trava para muitas empreendedoras. Um negócio se trata de pessoas. Às vezes, quando a gente vai empreender, a gente fica tão presa nas nossas inseguranças, nos nossos pensamentos, que a gente esquece que empreender é você ter um produto ou serviço que satisfaz uma necessidade de outra pessoa. Então, empreender é saber se relacionar com outro ser humano. E eu não sacava isso no início, porque como eu tinha muitas sequelas de fobia social, eu não conseguia me relacionar com pessoas na minha vida, quanto mais, né, num negócio. Eu fazia de tudo para me sabotar, para não ser visível, para não ter que interagir com as pessoas. Mas a verdade é que quando você empreende, você está formando um laço afetivo com seu cliente. E um laço afetivo, como uma plantinha, como um bebê, como um gatinho, precisa de alimento constante. Então, você tem que cultivar o relacionamento. E eu não saquei que enquanto eu tinha as minhas sequelas de fobia social, eu não estava me permitindo cultivar relacionamentos e não ia para frente. Nada que eu fazia ia para frente. E aí, o que mais? E aí, eu queria terminar o vídeo falando essa parte do vídeo. Amanhã tem mais. Falando o seguinte: uma coisa que eu aprendi na vida. Eu costumo dizer que sonhos, né, são que nem entidades que ficam flutuando ao redor da gente. Aí fica sussurrando coisinha no nosso ouvido, né? Então, às vezes, num ano lá, aquela entidade fala: empreenda, empreenda, mas você não se sente capaz daquilo. Aí vai mais um ano, passa e a entidade vem e sussurra: empreenda, empreenda.
E o dia que você decidir dar bola para essa entidade, para essa força que está sussurrando no seu ouvido, vem com uma quantidade astronômica de recursos para você. Ou seja, é impossível você ter um sonho e não ter as ferramentas para realizar aquele sonho. Eu vou repetir isso. Se você tem o sonho de empreender e tem algo sussurrando dentro de você, é porque você tem as ferramentas de fazer acontecer. Não é possível que venha um sonho que fique sussurrando, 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 sussurrando e você não tem como fazer acontecer. Então saiba que você vai descobrir que você tem os talentos. Eu não sabia que eu tinha, mas eu descobri que tinha coisas dentro de mim que eram legais. Você vai descobrir que o que você não sabe fazer, você pode aprender. E você vai descobrir que aquele sonho, quando você dá bola para ele, você é preenchida por motivação. E essa energia que vem do sonho, ela te carrega. E não precisa ter aquele medo de vou perder as forças. É questão de você sacar que tem poder no seu desejo. Desejo nada mais é do que poder em potencial, querendo se manifestar. E quando você dá bola para aquilo, vem aquele poder e você manifesta. Então, gatíssimas e gatíssimos, por hoje é só no nosso na nossa série de Mindset para Empreendedores. Me falem se vocês tiveram algum insight, se vocês têm alguma dúvida, se vocês têm alguma pergunta sobre algo específico. Para vocês que estão aqui na live, muito obrigada. Aline, Lucas, Lucas e Luana, Mariana, Valéria, Lucy, Micheline, Anne, Rafaele, meu Deus, quanta gente! Beijinho para todas vocês. Para vocês que estiverem no YouTube depois, se vocês curtiram esse vídeo a respeito de empreendedorismo, me falem nos comentários abaixo. Quero saber suas dificuldades, o que mais que você deseja. Se inscreva no canal se você já não se inscreveu para continuar o bate-papo. E também compartilhe o vídeo se você achou que ele possa ser útil para alguma pessoa. Tá bom? Um beijinho para vocês e amanhã tem mais.